Só vou dizer uma coisa: quem tocou, tocou. Quem não tocou, não toca mais. Vou soltar só um pouquinho das cornetas, só para dar uma ajudadinha em você, comedinha. Só vou dizer uma coisa: quem tocou, tocou. Quem não tocou, não toca mais. Agora, deixa com o rolo cabuloso. Assustou? Tome mais um pouco. Agora, bota pra torar. Para. Deixa eu escutar a caixa de abelha deles. Não tô ouvindo nada. Tem disposição pra falar estrutura Você acha que já ouviu tudo? Isso